Cipriano. A bola do Cipriano, encontrando o Luiz Henrique, agora mais pelo meio. Ah, uma das curiosidades dessa copinha mesmo, né? Ricardo tá aí na sua frente, aí chama o Léo, Ricardo. Ela vem até o Cipriano. Balança, balança. Meu Deus! Lucas Calegari, deixando para Cipriano. Tocou, boa bola na frente, Luiz Henrique limpou, bateu! O Vitor tentando fazer a ligação lá na frente com o Vinícius. Vinícius e Cipriano, melhor para o zagueiro do Fluminense. Cipriano, zagueiro grandalhão aí do time do Fluminense, cortou, dominou, jogou pra frente, e o Fluminense tem um. Vai tentar de novo o Crilo, na entrada da área, o Cipriano tava atento ali pra fazer o corte. Cipriano, aí você tá ouvindo o Eduardo de Oliveira falar, invade, gritar, né? Luan de novo. Cipriano. Tem um lançamento aqui, a matada no peito. Ela fica com a defesa do Fluminense, o Cipriano já fez o toque e vem pro jogo Flu. Jefferson, ele que vai bater na bola, prefere a bola rasteira mais atrás aqui pro Calegari, que então suspende na segunda traga, e Cipriano de cabeça sobrou. Novamente o Jefferson. Tocou na fogueira, tirou de lá o Cipriano, deu uma puxe na bola. E vambora. E catava dentro da área para rebater. Cipriano arrumou de cabeça. Cipriano. Ela vai lá na direita para Calegar.
primeiro escanteio do Vilhenense, né? Lá vem lançamento, bola fechada. O Wellington de cabeça, Cipriano tirou dali, insiste o Vilhenense. Meio agora com o André. Aperta ali o China. Cipriano. Luiz Henrique conseguiu.